Tokyo. Priest. Priest. Nakyo. Priest. Go! Stop! Atenção, chá!
almost on the fans. Reese wins. Knockout. Knockout. Reese. Ready. Go. Allez, sans chat. Julien Suárez, Natalia Santa Cruz, Argentina, Brasileiro, 60 quilos. Atenção já! Centro aqui. Mas um pouco. Perfeito. Atenção, já! Mirado, mano. Atenção, já! Mirado. Atenção, já! Pegada do ar, qualquer movimento, falta, tem uma advertência.
residência. La muñeca, la mano.